hold on to the line. I feel like life's design. It's a battlefield of mine. Marching on, what do we worship for? I see the blood marks on my door. I run, we run, keep my heart. We are diamonds of nature. We are more than strangers. Fighting with eyes closed, we are lighting up the night. We know star that shines so bright, and we're all alive. Love is a temple. Estamos reunidos para comemorar os 15 anos da minha filha, Ana Luísa, e reunir os amigos, os parentes, pessoas queridas para todos nós. Espero que todos se divirtam muito. A festa foi preparada com muito carinho para todos vocês. Muito obrigado por terem vindo. Love is a temple.